A gravação tem quase 2 minutos. Nela, um homem aparece e pede para o motorista abrir a porta do carro. Na sequência, tiros são ouvidos. Depois, um policial do COD aparece e pede para um dos suspeitos pôr a mão na cabeça e dispara. Na sequência, ele reaparece com um objeto dentro de uma sacola branca. O outro colega dispara mais algumas vezes, mas na direção do chão. Ao rasgar a sacola, dá para perceber que o objeto é uma arma que teria caído no chão. Ele chama um homem de camiseta branca e calça jeans. Ele pega na arma e joga mais uma vez no chão. Depois de 1 minuto e 46 segundos, um dos policiais fardados percebe a gravação. Eles pedem para que o homem de camiseta branca pegue o aparelho. E a partir daí, o vídeo é interrompido. O confronto teria acontecido em uma região do setor Jaó. Ali, os dois suspeitos de cometerem extorsão, ou a tentativa, na verdade, da extorsão contra um fazendeiro, foram encontrados. Mas para a gente entender essa história, de acordo com o que foi descrito na ocorrência e dito também pelas testemunhas, é que 3 homens, no domingo, foram até uma propriedade rural na cidade petrolina de Goiás, se identificaram, de acordo com essas testemunhas, como policiais civis. Estariam ali para poder cumprir um mandado de prisão contra o proprietário dessa fazenda. Mas ele não estava. Dali, então, eles teriam partido para a cidade de Trindade, em busca da mesma pessoa, da mesma vítima, de acordo com os detalhes da ocorrência. Não encontraram mais uma vez esse proprietário. E de acordo com o que foi descrito, eles teriam invadido a casa dessa vítima e ali furtado alguns pertences, já que a tentativa de extorsão não teria dado certo. Com as informações do que teria sido dito por essas testemunhas, os policiais teriam encontrado 2 dos 3 suspeitos em um carro no setor Jaó. E durante essa abordagem, teria acontecido a troca de tiros. Um dos suspeitos morreu no local, o outro foi baleado, levado para uma unidade de atendimento, um hospital, mas não resistiu. Em nota, a corporação disse que após tomar conhecimento das imagens, a Polícia Militar do Estado de Goiás agiu prontamente, determinando a imediata instauração de um inquérito policial militar e o afastamento dos militares de suas atividades. Informaram também que os militares já foram inquiridos e estão à disposição da autoridade militar responsável pelo inquérito.